Oi, gente! Então, hoje eu tô gravando um vídeo aqui pra vocês, né? Gravando, mostrando minhas comidinhas da minha geladeira. Gente, de boneca, né? Pra quem não sabe, eu tenho essa cozinha. E eu vou mostrar tudo daquela geladeira ali pra vocês. Mas, gente, se vocês quiserem, eu posso gravar um vídeo também mostrando as comidinhas do armário. Do armário, assim, gente, dessa caixa aqui, ó. Quando fica as comidas que não é geladeira, sabe? Então, por isso. Mas hoje vai ser a da geladeira, né? E, gente, o vídeo só dá pra 3 minutos e 26, né? Então, por isso. Mas bora lá, gente. E se você está com barulho de fundo, não ligue, tá bom? Por favor. Mas agora bora lá pro vídeo. Gente, vamos lá. Eu tô vendo até onde eu posso apoiar vocês. Eu acho que vocês aqui. Tá bom. Mas, gente, bora lá. Ó, vamos começar pela parte da geladeira. Não, eu quero mostrar pela geladeira, meu Deus. Vou começar pela parte de baixo e por último vai ser a do freezer. Gente, começando por aqui, que esse negócio eu já falei um pouquinho dele em um vídeo. Esse é, ó, caldo sabor galinha. Eu já vi minha mãe usando. Só que eu não sei muito eu não sei pra que ele serve. Mas se você colocar na comida e ele vai derreter, né? Vai dar mais um gosto, não sei. Que às vezes a pessoa coloca arroz ou carne, feijão, eu acho que é assim. Aí eu peguei, gente, eu não me lembro, eu acho que é VA. É VA amarelo, colei no papelão e fica assim. Aí eu fiz vários desses, coloquei aqui dentro e eu fiz o que é, né, gente? E é isso, também tem, gente, gente, tem também esses coisinhas que eu peguei uma embalagem dessa. Peguei essa outra coisa de embalagem, coloquei um plástico aqui transparente. E, gente, tem uns bolinhos que eu não sei se vocês conhecem, né? Ó. E eles eu peguei papelão e cortei desses pedaços e já vem repartido. Que é uns bolinhos de chocolate, sabe? Assim. É esse bolinho, né? Muito gostoso. Que ele tem chocolate no meio, bem fininho assim. Tem essa outra coisa que é essa carne que eu já... Ai, meu Deus. Que eu já usei aqui no canal, na rotina da noite, acho que foi da noite, foi do almoço, que eu fiz essas carnes, são mais chamadas de carne seca, ou carne charque, né? Aí, né, por isso. A mesma coisa que eu fiz ali, gente, ó. Né? Aí é isso nessas partes dessas prateleirinhas. Gente, aqui tem esses 3 desses pãozinhos, que vocês já sabem, que é pão francês, né? E aqui nessa parte de baixo tem esses negocinhos que eu finjo que é manteiga, assim, gente. Eu finjo que é manteiga, porque eu gosto assim, né? E aqui nesse outro lado, que fica nessas partezinhas da porta da geladeira, sabe? Mas, gente, hoje eu vou mostrar o outro negócio. Eu vou ter que fazer a parte 2, porque o vídeo já vai acabar, né? Então, por isso. Então, gente, curte muito para a parte 2, né? Que eu vou mostrar. Então, um beijo.